¡Puedo hacerlo! ¡Listo para disparar! ¡Puedo darle! ¡Tengo en mi línea de tiro! ¡Puedo abatirlo! ¡Puedo hacerlo! ¡Tengo tiro! ¡No lo perdáis! Desculpe quanto ao açúcar. Tenho apenas um par de mãos. Ah, não é uma grande perda. Eu tenho carga suficiente para lucrar em minha viagem. Ficarás aqui por muito tempo? Algumas semanas, sim. Depois voltarei a Barbados, ao tédio da vida doméstica. Não se acomode com o tédio. Vá para Nassau. Viva a vida livremente. Mas não ouvi dizer que Nassau está infestada de piratas? Parece um lugar bem vulgar. Vulgar não, livre. Ah, Deus. Isso seria uma aventura. Mas não, não, sou marido e pai, tenho responsabilidades. A vida não pode ser apenas prazer e distração, Duncan. Ei, Bonnet. Na verdade, meu nome é Edward. Duncan é um engodo. Ah. Um nome secreto para teu encontro secreto com o governador. O governador, certo? Acho que eu fiz esperar o suficiente.